Vamos lá, seus gays. Vamos, seus putos. Agora vocês vão ver o que é o suporte, cara. Vocês vão ver o que é o suporte. É isso aí. Então, eu vou pular hoje. Por nada. Vai te fuder mal, cara. Vai tomar pau aqui, rapaz. Congelado. Bate no mal, tá? Ela. Preciso esperar mais. Ai. Na puta. Ai, meu Deus, perdi minha passiva. Coisinha vermelha, não sei o que é. Ai, lagou. Voltou. Vem, fonte curativa. Tem alguém que tomou aqui? Tá bom? Esse bicho é do satanás. Para, Murilo. Meliante. Bate nele. Ah, filho da puta. Tá, aguenta aí. Mandou, não morre. Tá? É que eu salvo, vai, tu salva e eu tanco. Tá. Então vamos bom, meus bichos estão segurando aqui. Vai, cabelo. Muita nuvem aqui em volta. Cara, ficou bom assim, né? Ai! Delícia, me escapei muito bem. Essa skill é boa, cara. Bah, dá um controle muito bom, velho. Quando bate esses demônios nele. Ah, você quase morri, cara. Vai ficar mais na manha, estamos dando bem menos dano nele. É. Baixei pra caramba meu dano também. Mas nós estamos mais vivos. Pra parte mais crítica, vamos ver como é que vai dar. Vai ser foda, mas vai ficar mais fácil. Acordo. Caveira. Porra. Tô sem coisa. Volta. Voltou. Boa. Viu ele? Foi na última ali, Começou a fechar ali, ficou tenso. É 10 segundos, é bom, aquela esquiva é boa, cara. Caveira. Ah, segura. Ah, filho da puta. Cara, quando ele perde mais da metade da vida, as caveiras elas vão, além de circular, depois que elas chegam no meio, elas vão tudo pra ponta de novo em linha reta. Não sei se voltou. Sim.
Desgraçado. Ô Dodô, tu bate nos exorcistas. Tá. Segurei ele aí, vai dando ele. Caveira. Tomei, tomei e cuido. Vai fechar. Vou matar uns aqui. Tamo controladinho, cara. Tamo bem. Tamo bem pra caralho. Caveira, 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 caveira. Caveira. Tudo seu, Murilo. Eu escapei ali. Cuida, caveira. Caveira, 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 caveira. É ah, bom pegando meu, nos bichos. Foge. Capei. Boa. Vai que tá chegando na metade. Que ele só entra naquele modo demônio lá no uns 40%, cara, da vida, velho. Não. Tudo aí. Isso aí, cabelo. Dá-lhe pau nesse filho da puta. Caralho! Exorcista filha da puta, velho. Vai lá que o pau vai pegar. É, nesse modo nós duramos 10 segundos aquelas duas vezes, nós duramos mais agora. Se prepara, gurizada. Cara, ele tá com mais vida do que aquela hora, velho. Ele entrou nesse modo, tem que se ligar. Bah, essa skill salva demais, cara. Boa. Eu vou morrer mais pra aquele demônio ali. Se tu morrer menos, já melhora o jogo. Ah. Eu tava muito errado a minha build na última, né? Vai te fuder, negrão, que eu tu não pega com isso aí. Ai! Qual morri pra neblina? Do Doutor Destino. Sai daqui, vagabundo. Tá sorte, que agora eu me escapo, meu. O demônio não vai pegar, não. Para, Murilo, é o fio, guri. Diz pra cuidar, porra, do fio. Aí, bota a ordem. Ah, vai dar. Como ri. Não! Puta que pariu, velho.
poder. Cara, tá foda na real, velho. Porque tá começando a aumentar muito a quantidade dessas neblinas, velho. É bom, né? E eu perdi minha passiva. Tá, meu, só circula, só circula. Não tem perigo, só circula. Tá. Fica tranquilo, só circula. Até recuperar a passiva, só circula. Eu tô inteiro aqui. Ah, filha da puta. Douglas, eu vou ter que estar indo pra puta. Ah! Escapei. Também escapei, bombamos. Estamos jogando demais nessa, meu. Estamos jogando muito. Cadê? Da onde pra onde? Aqui atrás, aqui no orb. Ó, morri. Perdi a passiva de novo. Dá nada. Morri de novo, cara. Ainda bem que o Douglas te ajudou, né? Ah, senhora. Quase. Puta, tô cercado. Achei de novo embaixo dele, mano. Meu, muita nuvem, caralho. Ah, eu usei a skill no tempo errado, porra. Morri. Ah, já frio, vou salvar. Frio. Tá cheio de nuvem, velho. Ah, filha da puta, vou ter que usar agora. Senão vou morrer. João, se prepara. Vai. Ah, velho, é muita nuvem, cara. Jogando demais agora. É muita nuvem, tá foda. Tá ficando foda. Tá ficando foda. Tem um começar a dar dano nele, cara. Dá dano nele porque vai só aumentar essas nuvens. Né? Porra. Vou matar ele rápido ou nós vamos morrer pra essa quantidade de nuvem. Morri. Porra. Tá, tô vivo. Tô vivo, mais ou menos. Ah, filha da puta. Segurei o cabelo. Pera aí, João. Tá foda, tem muita nuvem. Tem uma nuvem aqui, velho. Vai. Tá, só não morre, só não morre. Tá, usei skill. Desviei. Some, nuvem, filha da puta. Porra, sumiu. Agora vai dar. Ah, não vai dar, velho. Vai. Fica apertando. Tem muita nuvem, cara. Tem um botão que bate pra ele morrer. Não. Morri. Ah, que merda, cara. Puta que pariu. Faltava pariu. Do pouco, cara. Não parei de perder. Tu ouviu que ele disse? Vai lá, cabelinho. Ah, não. Caralho, velho. Que rateio, cara. Vai imitar, cabelo. Vai imitar. Opa. Revive um. Vai dar. Deu. Tá. Isso, boa. Não, da puta. Eu não vou parar de apertar o botão de toque. Calma. Sim. Porra, meu, essa nuvem não sai de cima do... Ali, Dodô. Ah, calma. O Dodô está ganhando, né? O Dodô está te ajudando muito. Ah, filha da puta, velho. Não pode jogar Douglas, essa porra, velho. Douglas, né? Ah, o cabelo tá aqui. Tá? Foi. Tá. Ah, velho. Porra. Cuidado, agora esse filho da puta morre. Tá, agora ele vai morrer, velho. Vai morrer. Douglas, não parou de bater nele? Pra ele morrer. Ah, bem aqui atrás. Vai, só falta a porta. Boa. Cuida da nuvem, Dodô, cuida da nuvem. Focou. Bem demais. Dá. Ah, se fuder, velho, com essa porra. Desgraçado. Louco. Ah, ia fuder, não queria o negócio. Tá, tamo certinho, tamo sorte. Vai. Ih, filho da puta. Meu Deus, cara, quanta nuvem, velho. Vai. Bate. Me fala. Tá quase. Ai. Aqui mesmo, Dodô. Ai.
Foi! Toma! Foi! Foi! Porra! Ah, jogamos muito. Jogamos muito. Nossa, foda mesmo. Nossa, jogamos demais, cara. Ô, mano, depois vocês vão ver a live na minha tela, viu? Nossa, a live na minha tela deve ter sido um negócio louco. Rapaz, muito coisa lendária. É, também caiu só uma ombreira. Só uma ombreira de conjunto. Pra encerrar o jogo, voltar ao menu principal. Calma, vamos ver o que a gente ganhou aqui. Cancelar, cancelar. Instruções de ferraria lendária. Ó, vamos deixar o nosso lendeiro, o nosso ferreiro top. Nosso lendeiro. Nossa, tá emocionado. Ah, emocionei. Eu nunca tinha vencido ele, cara. Eu gostei